gostoso esse balanço. Me traz de volta à juventude. Ah, juventude. Você percebe que seus pés estão batendo no ritmo da música? É difícil segurar, não? Mas veja bem, pra que se segurar? A vida já não é tão difícil e repleta de contas, problemas e questões sem respostas? Então joga tudo pra cima e vem dançar com a gente. Grande. Não falei que você não ia ficar parado? Esses garotos realmente botam pra quebrar. Me permitam apresentar a orquestra brasileira de música jamaicana, que tem na bateria Fábio Lux, no contrabaixo Rafael Toloi, Pedro Cunha nos teclados, Sérgio Sofiati na guitarra e vocais, no trombone, Rubem Mara. Flauta e sax tenor, Fernando Bastos. Senhor Igor Tomás, ao barítono e alto. No trompete e flúgio, Felipe Pipeta e Marcelo Cotarelli. Bem, tem uma coisa que eu ainda não falei pra vocês. Vocês são demais. Muito obrigado por ter comprado ou baixado o disco. Um forte abraço e até a próxima. Tchau!